Serenata Manaim. Paz do Senhor, nós estamos iniciando mais um Serenata Manaim e queremos dizer a alguém que cuida de ti. Ele está aí ao seu lado. Deus cuida de ti. Quando você sente solidão, talvez você esteja sozinho, mas saiba, Ele está ao teu lado.
Da vida que palavras não conseguem nos consolar. Existem momentos que frases, que livros não conseguem diminuir a nossa dor. Mas existe algo que é o nosso consolo e a nossa esperança: Jesus. A morte de Jesus é o nosso consolo e a sua ressurreição a nossa esperança, porque na sua morte ele nos deu a certeza de que somos consolados, e na sua ressurreição a certeza de que um dia a igreja de Jesus será arrebatada. Esperança.
mostrou ao mundo inteiro o que é amar. Nossos olhos se fecharão para esta vida. E nós queremos falar com você que neste instante está longe do Senhor, está longe de Jesus. O próximo louvor que será cantado é ao findar o labor desta vida. Este louvor foi concedido a um homem, servo de Deus. Ele é de nacionalidade russa, mas veio morar no Brasil, ainda criança. Em determinado momento de sua vida, ele deixou a presença do Senhor. Ele se enveredou pelo vício, se tornou um ébrio, deixou a família e foi viver nas ruas. Em um determinado dia, vivendo do seu vício, ele acordou, era um domingo, em uma praça. E em frente à praça havia uma igreja e estava sendo cantado este louvor. O louvor que Deus havia dado a ele quando ele estava nos caminhos do Senhor. Ele chegou à porta da igreja, ali o pastor estava à porta, o recebeu, e ele disse: esse louvor Deus me deu. No primeiro instante o pastor não acreditou muito, até pela situação, mas ele pegou um documento e comprovou, viram na partitura o nome dele e o nome que estava no RG. A partir daquele dia, ele voltou para a presença do Senhor. Logo depois, semanas, meses depois, ele voltou para a família. Ele voltou para Deus e para o seu lar. Hoje é dia de você voltar. Hoje é dia de você voltar para Jesus. Hoje é dia de você voltar para aquele que tem tudo para a sua alma. Meu amigo, volte para Jesus. Ao findar o labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino
oportunidade que você tem de voltar para Jesus. Há um louvor que nós cantamos que diz: o que os olhos nunca viram e o coração nunca sentiu. Deus tem preparado para a sua vida coisas maravilhosas. Nunca chegou ao seu pensamento, você nunca viu, você nunca ouviu aquilo que Deus tem separado. E nós não estamos dizendo isso como uma frase de efeito, nós estamos dizendo isso como uma verdade. Porque Ele tem coisas maravilhosas para que você possa viver, para que você possa esperar nele, o que os olhos nunca viram. Deus preparou em seu favor.
bom cantar que o Senhor nos dá vitória, que o Senhor nos ampara, mas a nossa maior esperança não é essa. A nossa maior esperança é que nós vamos morar com Cristo na glória. Existe um lugar em que todas as expectativas são superadas. É o céu. O céu, naquele dia em que a igreja chegar no céu, na glória de Cristo, todas as nossas expectativas serão superadas. O céu é mais maravilhoso do que imaginamos. O céu é mais bonito. O céu é mais poderoso. A glória é maior. Porque no céu não há noite nem dia. A luz do céu é o Cordeiro de Deus. É este lugar que espera a igreja. É para lá que nós vamos. Sempre imaginei em minha vida que existiria um lugar onde eu não pudesse mais sofrer. O céu é o lugar.
Serenata Manaim. Thank you.